TV Mendes. Artilheiro. Ô Lucas, ou forma aí de dar a volta por cima, né? O Ferroviário que vinha dessas duas partidas sem conseguir vencer, e aí quando vence, vence numa goleada, né? É, né? A nossa equipe sabia que a gente precisava dar uma resposta, né? Não para a mídia ou para os torcedores, mas principalmente para a gente mesmo, né? A gente sabia que os outros dois jogos a gente deixou aquém, deixou a desejar. E a gente foi para lá para Juazeiro sabendo que a gente tinha que vencer e graças a Deus conseguimos vencer bem. Na semana passada, a gente entrevistou aqui alguns dos jogadores e não, eles não conseguiram pontuar qual seria de fato o problema do Ferroviário. A bola não estava entrando, enfim. Mas individualmente não encontraram qual seria esse problema. O que que de diferente aconteceu nessa partida contra o Guarani de Juazeiro, que não vinha acontecendo nas partidas anteriores? Eu acho que foi a bola entrar no início, né? Porque nossa equipe, nas outras duas partidas, a gente pegou os caras lá em cima, fez uma pressão e não conseguiu fazer gol. E nesse jogo foi diferente, a gente conseguiu sair na frente e esse foi o diferencial. Nossa equipe, a gente sabe que a gente joga, fica com a posse da bola e fica em cima dos caras o tempo todo, mas tem que sair o gol. E foi o que aconteceu lá em Juazeiro e graças a Deus a gente conseguiu ter uma vitória aí para dar uma tranquilidade. Essa semana. Quer fazer, amor? Não, aí agora, já respirar aliviado pro resto do campeonato? Eu acho que não, né? Nosso objetivo do Ferroviário é sempre estar lá em cima e foi só a primeira vitória. A gente tem que estar focado, estar concentrado, porque quarta-feira já tem um jogo difícil contra o Iguatu e se a gente não conseguir vencer, não vai ter a tranquilidade que vai ter resto da semana. Então a gente está bem ciente disso, que a gente precisa fazer uma boa partida na quarta-feira para que a gente possa sair com a vitória. Teve algum papo especial, alguma conversa especial do professor com vocês, que, enfim, que nessa partida vocês ganharam um novo ânimo, ganharam um novo fôlego para conseguir fazer, vencer e vencer tão bem? Para te falar a verdade, teve uma conversa entre nós mesmos, né? Nós jogadores, a gente pediu ao professor uns minutos para a gente conversar durante a semana e a conversa foi que a gente precisava melhorar, a gente estava ciente disso, que a gente precisava melhorar e que a gente precisava do resultado. Se fosse 6-0 lá em Juazeiro ontem, que o importante seria os 3 pontos, então a gente conversou, se acertou e graças a Deus a vitória veio e foi uma boa vitória. Hoje a gente estava rendendo essa vitória do Ferroviário e os torcedores mandavam o tempo todo: ah, porque o artilheiro está de volta, Edson Carius está de volta, o artilheiro está de volta. É esse o mesmo sentimento assim entre vocês? Sim, né? Ele é, como eu falo sempre, ele é o nosso homem gol, né? O nosso goleador. Então, quando ele faz gol, a gente se sente bem, ele se sente bem e a gente sempre está feliz de estar ajudando ele a marcar, né? Então, que ele possa continuar marcando os gols, que com certeza a gente vai sair com as vitórias nos jogos. TV Artilheiro.